podróżowe do Rzymu w tym samym liczbą biorę czwarty, po co chodzi między drugiej małe z Olimpiady. Chodzi o grupę postaci na ponad Uruguay. Chodzi o grupę z Odziala, że chodzi o vitória, a gente é campeão e discutimos chamar os Olimpíadas, eu tenho uma derrota para mim. A gente não sabe tudo vai acontecer, a gente fala, tudo pode acontecer, só que a gente está concentrado, sabe que jogo, próximo jogo contra o Uruguai na final, é um jogo que todos querem jogar, como eu também, é um jogo que com a vitória a gente é campeão e consagra tudo isso, de tudo, e Olimpíadas.